Dia 23, peraí. Dia 23 e 24 tem. Tem uma cesárea e um perinho. Mas tudo ele trabalha. Perigo isso, perigo. Deus é pai. E se o Davi viesse com força de vocês, eu já não peço, né? Ou 25. Pode ser no dia 25 para ser melhor? Na quinta-feira? Eu desmarco o consultório desde já. Na quarta-feira.